aquele juntinho pra tirar uma foto bonita aí. Treinador pé quente. Falou que é BH, né, filha? Não é, né? Põe mais um pouquinho de paciência de vocês. É um momento importante pra gente, que é o Wilson. É, primeiro o Bruno Di. Ah, só o Tito e o Rogério nem fala pra você. Não é, não é. Ele gosta muito de falar, então não tem jeito de segurar ele. Valeu. Boa tarde a todo mundo. Primeiramente queria agradecer a Deus, toda a minha família, ao Instituto Larry Passos, principalmente ao Larry Passos, que nesses 8 meses que eu estou em Camboriú vem me ajudado bastante. Minha nova parceria ali é o André Podalca, obrigado, valeu, tamo junto aí. Parte da fisioterapia, meu patinho do FIFA ali, o Tatá. Paulão, todo o pessoal ali que ajudou a gente a semana inteira. Agradecer a organização, os goleiros, os árbitros que em certos momentos tem que aturar a gente gritando aí. E se eu esqueci de alguém, desculpa. Obrigado pela torcida também, que deu um apoio muito grande. Agradecer o Klaus, que me deu uma força muito, muito grande, sempre que eu precisei, ele estava ali. Acho que é uma honra figurar nos torneios mais experientes do Brasil. Muitos jogadores, agora ele citou, passou por aqui, acho que é uma honra para mim. O Facundo, que é já da nova geração que está vindo, que com certeza vai despontar muito. Parabéns pelo jogo. E muita sorte. E parabéns pela organização.